me dá isso. Relaxa. O que estamos fazendo aqui? Quem é que se importa com aquele velho e uma garotinha? Quando mais cedo encontrarmos eles, mais cedo saímos daqui. Confere se essa área tá limpa. Vou procurar aqui. Dê uma olhada lá atrás. Diabos! Ok. Tô indo buscar você, Joel. Esses caras querem briga. É isso que eles vão ter. Onde? Ah, cara. Alguém já olhou aqui? Vamos ferrar. Me dê cobertura. Só mais dois agora. Mais algum babaca? Não? Tá bem.
Eu preciso dar a volta. Ok. Ok. O que foi isso? Ei, o que vocês acharam lá fora? Como é que vamos saber se eles estão aqui? Tem pegadas de cavalo entrando, mas nenhuma saída. Eles estão aqui. Talvez já estejam mortos. Então eu quero ver os corpos. Certo. Matem uns aos outros, seus mortos. Eles estão mortos! Ladrão! Infectados na área! Põe isso, filho da puta! Que merda! Toma isso! Cobra meu. Onde a merdinha se meteu? Pronto. É isso.
Ei, tô ouvindo a porra do cavalo aqui atrás. Me ajuda a abrir isso. É, vamos ver a zona. Vocês continuam procurando. Eu quero ser emboscado. Vamos pegar ele. Preciso fazer algo. E rápido. Ellie, faz alguma coisa. Filho da puta! Acho que está começando a subir. Continua tentando. Merda! Merda! É agora ou nunca. Cuidado, essa garota é cruel. Eu vou por aqui, vocês. Procurem por ali. É isso. Certo, Joe. Vamos. Lá embaixo, perto da porta! Ela tá sem saída! Acabem com ela! Vai a merda! Certo. Quer fazer isso? Vamos lá. Ah!
merda, a garota tá lá fora! Agora ou nunca. Ah, merda! Infectado! Vejam o que encontram. Melhor você estar vivo, Joel.